Sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a mediunidade. Alô, ouvinte da Rádio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira. Estamos nós, mais uma vez, conversando sobre a mediunidade. Hoje, nós vamos ler a última mensagem apócrifa, quer dizer, a última mensagem que Kardec colocou no seu capítulo 31, que ele vai encerrando, ou quase encerrando, né? Porque, na verdade, ele encerra no 32 com vocabulário espírita. Mas, na verdade, no 31, ele fala das mensagens que se recebe, das comunicações que se recebe. E ele vai analisando, desde aquelas comunicações que os espíritos deram sobre o espiritismo, depois sobre os médiuns, depois sobre as reuniões espíritas, e ele acaba falando das comunicações apócrifas, quer dizer, aquelas que mesmo muitas vezes não tendo nada de mal, como a gente viu ainda há pouco, né, ao longo desse tempo, mas não comprovam aquela identidade, aquela individualidade, aquilo que o espírito diz ser. Então, a gente tem que estar assim, sempre muito atento, meus amigos, nesses aspectos, porque é por que eu vou querer usar um nome? É uma interrogação. Por que eu vou querer usar uma outra identidade? Por que eu não vou ficar, como diz Paulo de Tarso, né? Ainda não sou aquilo que eu gostaria de ser, mas graças a Deus já sou o que sou. É um grande ganho, é um grande entendimento que nós precisamos cultivar no coração. E ele então vai nos dizendo assim: como é bela a natureza! Como a providência divina é prudente em sua previdência, mas vossa cegueira e vossas paixões humanas impedem que tireis paciência da prudência e da bondade de Deus. Vós vos lamentais pela menor nuvem, pelo menor atraso nas vossas previsões. Sabei, pois, impacientes duvidadores, porque nada acontece sem um motivo sempre previsto, sempre premeditado, em proveito de todos. A razão do que precede é para reduzir a nada, homens de temores hipócritas, todas as vossas previsões de ano mau para vossas colheitas. Deus, muitas vezes, inspira inquietação pelo futuro aos homens para os impelir à previdência. E vede como são grandes os meios para com os vossos temores intencionalmente semeados e que, com muita frequência, escondem pensamentos de cobiça, muito mais do que uma ideia de um prudente fornecimento, inspirado por um sentimento de humanidade em proveito dos pequenos. Vede relações de nações para nações que daí resultarão. Vede que transações deverão realizar-se. Quantos meios virão concorrer para reprimir vossos demores? Pois, como sabeis, tudo se encadeia. Por isso, grandes e pequenos virão à obra. Então, já não vedes, em todo esse movimento, uma fonte de um certo bem-estar para a classe mais laboriosa dos estados, classe verdadeiramente interessante, que vós, os grandes, vós, os onipotentes desta terra, considerais como gente submetida à vontade, criada para vossas satisfações? Então, o que acontece depois desse vai-vem de um polo ao outro? É que, uma vez preimprovidos, muitas vezes, esse tempo muda. O sol, obedecendo ao seu Criador, amadureceu em alguns dias vossas sementeiras. Deus pôs a abundância, onde vossa cobiça meditava na escassez. E, apesar de vós, os pequenos poderão viver. E sem suspeitar disso, foste contra a vossa vontade a causa de uma abundância. Entretanto, acontece, Deus o permite, algumas vezes,
que os maus tenham êxito em seus projetos de cobiça. Mas então, trata-se de um ensinamento que Deus quer dar a todos. É a previdência humana que ele quer estimular. É a ordem infinita que reina na natureza. É a coragem contra os acontecimentos que os homens devem imitar, que devem suportar com resignação. Quanto àqueles que, por cálculo, aproveitam dos desastres, crede-o, serão punidos por isso. Deus quer que todos os seus seres vivam. O homem não deve brincar com a necessidade, nem traficar com o supérfluo. Justo em seus benefícios, grande em sua clemência, bom demais para com a nossa ingratidão. Deus, em seus desígnios, é impenetrável. Bossuet, Alfredo de Marinac. Bem, aí a gente começa a pensar quem foi Bossuet, né? É Jacques Benigne Bossuet foi um bispo e teólogo francês, um dos principais teóricos do absolutismo por direito divino, defendendo o argumento de que o governo era divino e que os reis recebiam o poder de Deus, né? Ele nasceu em 7 de setembro de 1627 em Dijon, na França, e desencarnou no dia 12 de abril de 1704, Paris, França. O nome dele é Jacques Benigne Ligneux Bossuet. Eu vou repetir que talvez tenha um detalhe muito interessante. Está assinado assim, Bossuet, vírgula, Alfred de Marinat. Né? E aí a gente viu quem foi Bossuet, que foi esse teólogo do absolutismo. E é muito interessante que essas criaturas que têm assim um discurso defendendo uma causa, que querem aceitação, elas têm que ser assim objetivas para que fique gravado na ideia do ouvinte a ideia principal, o foco. E a gente observa aqui a mensagem, ela fala coisas boas. Mas se eu agora pedisse assim, ouvinte, por favor, me fala, quais são as ideias? Aí assim, ela falou da colheita, falou de Deus, falou de previdência. As coisas ficam um tanto diluídas, não é? Falta uma organização do discurso. E aí Kardec, ele apõe uma nota porque tem assim, Bossuet, vírgula, Alfred Marinac. Bossuet a gente já sabe quem é, mas o Alfred Marinac a gente não conseguiu ter uma identidade, uma biografia. E aí a gente vê que às vezes, em algumas casas espíritas, que tem a orientação pela psicografia, às vezes um espírito assina e outro também. Eu, em relação ao Leon Denis, eu tenho, né, mensagens que foram assinadas, por exemplo, por Baltazar e o Dr. Herman. E aí eram mensagens assim, eu vou colocar, não eram mensagens de cunho pessoal, não. Eram mensagens ligadas a direcionamento de tarefas que a gente estava ali na coordenação, né? Então, os espíritos assinavam como a falar o quê, né? É a mesma ideia compartilhada pelos dois. É a orientação da direção da casa. Embora particularmente para mim não precisaria, porque são mensagens dentro da lógica doutrinária, mas muitas vezes quando você vai apresentar para um grupo, né, esse tipo de assinatura, esse tipo de orientação, referenda uma ideia. Então aqui tem essa vírgula, o fato de ter a vírgula dos espíritos não é nada demais. Mas olha o que Kardec vem falando para a gente. Esta comunicação, certamente, nada contém de mal. Há até ideias filosóficas profundas e conselhos muito sábios que poderiam enganar as pessoas pouco versadas em literatura sobre a identidade do autor. E quando eu falei a questão de ser versado em literatura, é porque cada discurso tem uma característica. E é essa característica do estudo, do discurso, que vai levar, não é? É um dos aspectos da identificação do espírito. Uma, é claro que é o conteúdo, mas também tem características de discurso que você vai assim, é fulano, não é? É o estilo do autor. É o estilo do autor. E aí ele coloca:
tendo-a submetido ao controle da Sociedade Espírita de Paris, o médico que a recebera, houve apenas uma única voz para declarar que ela não podia ser de Bossuet. Consultado, São Luís respondeu: esta comunicação é boa por si mesma, mas não acrediteis que tenha sido Bossuet quem a ditou. Um espírito a escreveu, talvez um pouco sob sua inspiração, e colocou o nome do grande bispo abaixo para fazê-la ser mais facilmente aceita. Mas, pela linguagem, deveis reconhecer a substituição. Ela é do espírito que colocou o seu nome depois do de Bossuet. Então, é de Alfredo de Marinac. Interrogado, então, sobre o motivo que o havia feito agir assim, quer dizer, aí Kardec, né, evoca o Alfredo de Marinac e pergunta: mas por que você colocou primeiro o nome de Bossuet e depois o seu? Qual foi o motivo que levou você a agir assim, né? E ele fala assim: desejava escrever alguma coisa a fim de me fazer ser lembrado pelos homens. E vocês lembram que eu ainda há pouco falei que, pesquisando aqui, eu não achei nada dele? Vendo que eu era fraco, quis ali acrescentar o prestígio de um grande nome. Olha que interessante, gente. Então, ele queria ser lembrado, né? Mas ele percebeu que na sua encarnação, com certeza, ele foi um homem simples, um homem comum. Aí ele usou um grande nome, né? O prestígio desse grande nome. Aí Kardec pergunta: mas não imagináveis que se reconhecesse que ela não era de Bossuet? E olha a resposta dos espíritos, meus irmãos. Quem sabe lá o certo? Poderíeis vos enganar. Outros, menos clarividentes, a teriam aceito. E aqui é uma proposta, é uma resposta, não só para a sociedade parisiense, não, meus amigos, mas para todos nós. Na verdade, nós poderíamos colocar um parênteses e falar assim: vê como é fácil a criatura ser enganada quando ela é muito crédula. E vamos nos lembrar daquela expressão do João Evangelista: filhinhos, não creais em todos os espíritos, antes provai se eles são de Deus. É a isto que todos nós necessitamos estar muito atentos, meus amigos. Porque assim como há farsantes no plano encarnado, há farsantes na vida espiritual. Assim como existe fake news nos meios de comunicações nossos aqui encarnados, existem também fake news do plano espiritual. E a gente não pode aceitar tudo, e principalmente passando pelo critério da, vamos dizer assim, da utilidade, da concordância com aquilo que a doutrina traz. Muito cuidado com algumas mensagens extemporâneas, que muitas vezes trazem situações assim muito bizarras, vamos dizer assim. Ah, mas eu vou falar que ela é falsa, que é mal, não. Mas deixa ali no cantinho. Porque se é uma revelação, se é uma verdade, ao longo do tempo, em outros pontos, por médios que não se conhecem, essas mesmas informações vão chegar, que foi esse o critério adotado pelo codificador. É a universalidade dos ensinamentos. E olharmos até que existe um básico para nos manter de pé, para nos estruturar. E continua Kardec falando: de fato, a facilidade com que algumas pessoas aceitam o que vem do mundo invisível sobre a cobertura de um grande nome é que encoraja os espíritos enganadores. Não temos escrito na codificação, né? Lobo só cai em armadilha feita para lobos.
E o próprio movimento jurídico fala aquela história da criatura que... eu caí no golpe, por exemplo, do bilhete premiado. Não sei nem se existe bilhete ainda, acho que existe sim. Em que a criatura estava numa fila, aí alguém chega e fala assim, eu tenho esse bilhete aqui, foi premiado, né? Ele ganhou, por exemplo, o valor dele é 100 mil, mas é que eu estou sem tempo de entrar nessa fila para trocar. Então, se você me der aí R$200, né, já vai ser muito bom, porque eu preciso resolver uma questão extrema. Aí a pessoa vai e ela troca o bilhete e dá R$200. Aí quando ela vai chegar lá para trocar, ela vê que foi um golpe. E nesse momento ela vai à delegacia reclamar sobre isso. E na verdade, gente, essa criatura que fez essa troca, ela não fez a troca para ajudar. Porque se fosse para ajudar aquele companheiro com dificuldade, ela compraria passagem, ela faria qualquer coisa. No fundo, houve a cobiça. O desejo de ganhar em cima da necessidade do outro. Então, ele é estelionatário, ele é considerado estelionatário. Porque vamos dizer que o bilhete fosse premiado mesmo. Quer dizer, aí eu ganhei 100 mil, ou ganhei não sei quantos mil, com R$200. Isso está certo. Isso é digno. Isso é ético. Então, são essas armadilhas, são essas facilidades que às vezes são, que aparecem, né? E que a criatura crédula, mas muitas vezes não só crédula, ambiciosa, ela toma como verdade e vai propagando. Então, é isso que vai encorajando o quê? Que essas pessoas vão aparecendo na própria internet mesmo, né? Nós mesmos fazemos, eu faço compras e tudo, mas por sites seguros, né? E dentro de uma lógica. Mas se de repente, por exemplo, um eletrodoméstico que custa R$1.000, alguém oferece aqui numa grande oferta por R$600, vai assim, vou comprar. Olha só, gente, eu estou vendo que aquilo não está condizente. Todo mundo vende por R$1.000 e só aquele site vende por R$600. Mas aí eu quero, que coisa boa, vou lucrar. Ainda com frete grátis, né? Que coisa boa. Vou lucrar R$400, ó, que beleza. Aí eu vou e compro. Vou e compro sem pesquisar as reclamações. Nada disso, eu compro. E aí daqui a pouco passa o tempo, o produto não chega. Aí eu vou reclamar. Aí no site lá de reclamações, uma porção de gente reclamando também da mesma situação. Que comprou e não recebeu, que passou pela dificuldade. Olha só, gente. Não é, na verdade, aquilo que Kardec está falando. É porque tem gente crédula demais que aí estimula os enganadores. Aí a pessoa vai no site, o site saiu do ar, não existe mais. Então a gente tem que ter muito cuidado, isso é uma questão moral, não é? A grande vantagem que nós temos na vida, meus irmãos, é o Evangelho de Jesus. É isso. O grande patrimônio que nos foi dado de graça é a doutrina espírita. É a possibilidade de ter um entendimento amplo da vida. Isto é o nosso grande tesouro. Não nos iludamos, meus amigos. Não procuremos facilidades transitórias, não procuremos isso. Porque muitas vezes nós seremos responsáveis, por quê? Por encorajar as pessoas desonestas, com a nossa adesão a uma ideia desonesta. E aí continua Kardec dizendo, é preciso aplicar toda a sua atenção em frustrar as artimanhas deles. E só se pode aí chegar com o auxílio da experiência adquirida. Olha que coisa interessante. Através de um estudo sério. Então, eu não vou adquirir experiência só através de comunicação. Fulano é médio de berço, eu sempre lidei com mediunidade, eu conheço fenômeno, tá bom. Mas eu conheço as leis que regem esses fenômenos.
Eu conheço os perigos, os inconvenientes que estão cercando esse fenômeno. Eu conheço o objetivo desta fenomenologia. Então, se eu não conheço, que eu vá estudar. E que eu vejo o fenômeno mediúnico, sim, mas sempre procurando analisar, procurando pensar, procurando ver o conteúdo, procurando ver a utilidade, procurando ver a influência moral do grupo, procurando ver quais são os interesses que estão cercando aquele grupo de médiuns ou aquele médium. Vamos começar a ter cuidado, meus amigos. É isso que ele vai falando, a experiência adquirida é através de um estudo sério. Incessantemente assim repetimos, estudai antes de praticar. A gente tem na folha de rosto do Livro dos Médiuns, assim, né? Livro dos Médiuns, o Espiritismo Experimental, constituindo essa obra, o segmento de O Livro dos Espíritos. Está lá, o Guia dos Médiuns, ou Guia dos Médiuns e de Evocadores, contendo um ensino especial dos Espíritos sobre a teoria de todos os gêneros de manifestações, os meios de comunicação com o mundo invisível, o desenvolvimento da mediunidade, as dificuldades e os tropeços que se podem encontrar na prática do Espiritismo, dando sequência ao Livro dos Espíritos. Então, antes de pegar o Livro dos Médiuns, vamos pegar o Livro dos Espíritos, porque ele fala aqui, estudai antes de praticar, porquanto este é o único meio de não adquirir experiência à vossa própria custa. E muitas vezes, adquirindo experiência à nossa própria custa, sofrendo decepções, sendo mistificado, sendo enganado, muitas vezes vendo até nossas mais santas esperanças dilapidadas, é que a gente vai ter a lágrima, vai ter a dor e muitas vezes até poderemos ser envolvidos e desistirmos do Espiritismo, falando que ali não é uma doutrina séria, que só há mistificação, que nenhum médium é confiável. Então, meus amigos, vamos estudar, vamos aproveitar, vamos analisar, vamos ler. Ah, mas eu não consigo ler, eu sempre falo, né, da contribuição da nossa amadíssima Nádia do Couto Vale, quando ela fala do audiolivro. Vamos pegar lá no celular mesmo, tem livros em áudio e a gente pode ouvir. Na nossa casa, na nossa caminhada, naquela folga que a gente tem, a gente vai ouvindo aos pouquinhos, porque são conteúdos que estão fundamentados na verdade. Estudar a codificação é a gente fazer aquilo que o Senhor Jesus falou, plantar a nossa casa sobre a rocha. E quando uma casa é plantada sobre a rocha, pode vir o vento, pode vir a tempestade, pode acontecer o que acontecer, o que quiser. Que a nossa fé vai ser aquela fé sólida, aquela fé que Kardec fala. Fé inabalável é aquela que pode enfrentar a razão frente a frente em todas as épocas da humanidade. Então, uma comunicação que não possa ser analisada, que não possa enfrentar a razão, em que médium e espírito se melindra, a gente tem que ter muito cuidado, porque não é esta a orientação dada pela nossa querida doutrina espírita. Então, meus amigos, nós encerramos esse capítulo 31, que falou das comunicações, das dissertações espíritas. Esperamos que tenha sido útil para todos e desejamos um dia de muita paz, de muita oportunidade de estudarmos, refletirmos e aprendermos com esta doutrina, que é para o nosso coração o consolador prometido por Jesus. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.